Bom dia! Bom ou não? Hoje eu estou num pasto diferente aqui para ver a novilha beleza, para ver se ela pariu e ver as outras vacas e mostrar um boi para vocês. Vamos lá, chegar ali para a gente ver. Uai, Samuel, eu não tô lembrado dessa beleza, não? Vou refrescar a memória de vocês. Beleza nasceu aqui na fazenda Roncador, infelizmente a mãe dela morreu e esses vídeos foram gravados em agosto de 2023. Beleza. Tudo bem, beleza? Como é que você tá, belezinha? Pô, minha beleza, mas você tá muito beleza, beleza. Nossa! Você, beleza? Deixa eu coçar você, beleza. E essa lerda aqui. Não vou coçar você mais não, beleza. Não vou coçar você mais não. Chega! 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 Mas é lerda, ué. Essa é lerda. Essa é lerda, né, beleza? É uma beleza essa beleza. A beleza tá ali embaixo, ela tá desconfiada. Será que ela pariu? Uai, só tem um bezerrinho ali. Será que é da beleza que eu não conheço essa bezerra? Chegar ali, uai. Capaz que é dela, só. Quer ver a assunta? Tá ali debaixo da árvore, ó. Beleza, beleza. Que não tinha outro paparei aqui? Hein, hein, Braúna, Braúna. A Braúna vem correndo no encontro, ó. Beleza. Não, é da beleza mesmo, é apareceu. Mas tá cobrir bonito, sul do céu. Oi, bezerrinha. Não é filho do campeão, não é filho de ninguém que eu não tô conhecendo. Oi, seja bem-vindo ao mundo, bebezinho. Não, mas é fraquinha. Mas é fraquinha demais, meu Deus do céu. Oi, filha, seja bem-vindo ao mundo. Eu tô aqui gravando, não sei nem se a beleza é braba. Eu tô aqui pertinho da bezerra, nem sei. Vou chegar ali pra nós ver. Ei, bebezinha, você é bonitinha. As novilhas tá ali. Ali tem outro boi pintado, Cabraúna. Vocês não conhecem ele. Vou tentar chegar lá porque ele é violento. Ô, beleza. Morinha. Beleza. Minha filha do céu, que peitão grande, amor. Beleza. Beleza, beleza. Ô, gente, ela é deitada, Goiatuba. Elas cresceram juntas. Beleza, beleza. Beleza, beleza. Que peitão grosso, beleza. Parece sua mãe. Ela tinha um peitão dessa grossura, você lembra? A bezerrinha olha pra minha cara. Ô, bebezinha, levanta. Mas ele é fraquinho. Eu vou chegar lá perto. Eu não tenho medo. Não tenho medo ou sou sem noção? Beleza, beleza, beleza. Beleza. Mas é fraquinho demais, meu Deus. Nossa. Vem, beleza. Vem ver sua filha. Você não quer, não? Hã? As outras vacas estão chegando aqui, eu vou cumprimentar ela. Beleza. Vem. Vem. Nelorão. Vem. Olha o Nelore pintado ali. Ele já tá aqui tem uns 6 meses. Morinha. Vem cá, dá benção. Morinha, vem. Morinha. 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 Por que você tá assustado, Morinha? Você é filho de quem, Bezerra? Zabete! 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 Ele é até bonito esse Nelorinho. Né? Por que você tá brabo, boi? Fica brabo não, rapaz. Assustado que só eu, não? Hein? Braúna! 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 Vem cá dar a benção, Braúna, vem! Braúna! Braúna! Tá boa, fronteira? Você tá magra, hein, fronteira? Credo. Bom dia, minha filha. Você tá boa? Quer dar benção, vem? Por que você tá brava, Braúna? Você não quer dar benção, não? Tá boa, filha? Como é que você tá? Você é linda demais. Você tá prenha, Braúna? Deixa eu ver. Isso aqui deu leite demais na primeira cria. 10 litrinhos. Né? Você tá bom? Inglaterra. Não, isso aqui é o Brexit. Vem, minha filha. Vem cá. Beleza. Beleza. Hein? Sim, você não vai dar um carrinho em mim, não? Hein? Beleza. Ô, minha filha. Que bezerrinho mais bonitinho que você pariu, beleza? Hein? Seu nome vai ser Belezinho. Pode, beleza? Beleza, você é essa bezerra. Pega seu peito, não? Tá grosso demais. Belezinha?
Você é bonitinho demais. Tadinho. Vem, beleza. Beleza. Vem, beleza. Beleza. Vem, beleza. Seja bem-vindo ao mundo. É isso aí. Vamos cuidar dela. Né, beleza? E a beleza continua sendo mansinha. Beleza era amiga da Goiatuba. Beleza era amiga da Goiatuba. Cresceram juntas. Pariram no mês de dia 15 de agosto. Belezinha? Toma um solzinho pra você pegar uma vitamina. É isso aí. Gente, então fica assim. Nós vamos fazer outro serviço agora. Acompanha comigo aí, que é fechar as novinhas Nelore no curral pra dar sal pra elas, pra amansar elas. Que daqui uns meses elas estão parindo e precisa ficar mansinha, né, pra curar os bezerrinhos. Então, vamos nessa. Hoje é dia de fechar aquelas novilhas brancas e desmamadas, que nós temos que tirar uns bezerros dali, filmar outros e pôr elas pra começar no coxo aqui, porque se colocar elas pra lá, elas não vêm no curral mais, que elas estão tá esquisitas, viu? Lá vem elas levantando o poeirão, ó. Vem que vem correndo. A louca por causa de sal. Essas brancas é difícil pra pegar o curral, viu? Misericórdia, que estranho brabo. Muito custa elas estão subindo, mas é brabo demais, misericórdia. Ó, as nuvias mais mansas vêm chegando. Parece que essa aqui tá enchendo peito, gente. Ou porque ela tem um brim bonito. Ô, Tonelada, bom dia. Vem, Goiânia. Não, Goiânia não, você parece Goiânia, mas você é o... Como é que chama, netinho? Ei! Agora as brancas brabas, viu? Noque poeira. Ei, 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 ei. Olha o Catarino. Noque poeirão. O primo, o roxinho. Ei, ei, Márcio, Márcio. Ei. A branquinha que veio do norte. Braba que só é. Outra braba também. Vem, vem. Ó, espanhol. Tá pra nascer umas bezerras mais bravas que essas, viu? Misericórdia. Os de leite tá lá de boa comendo sal. Mas essas brancas. Deus. Os bezerrinhos de leite é educadinho, bonitinho. A polonesa. Olha lá. As vai bonitinho. A Valquíria que tinha quebrado a pata. Vai, Tonelada! Tonelada! Vamos, Roxinho. Bom dia, Sara. Nossa, tá bonitinha, gordinha. Mas é braba essas brancas. Nós estamos trazendo elas para comercial aqui no curral. Elas acostumam a entrar aqui, porque elas estavam na dificuldade. Quando tirou o Bartolomeu, elas ficou muito assustada. Aí tem que trazer aqui no curral para dar sal agora, porque senão fica tudo brabo, deu milhete. Aí deixamos a porteira aberta para elas saírem devagarinho, de pouco a pouco, para ir acostumando, porque senão... Daqui um dia ninguém dá conta mais. Braba demais essas brancas, viu? Credo. E pensa no tanto que tá ventando hoje. Hoje o dia tá puro ventando. A Valquíria tá andando, beleza.
mansinha, elas é desconfiada, ó. Braba demais, Deus me livre. Elas montou lá dentro do corral, não sai, ó. Os bichinhos crenqueira. Meu pai com jeitinho vai falando com elas vai. O Renato brabo também. A Marta tá ali comendo sal. Ó, as bezerras já comeram sal. Elas estão quietinhas aqui. Tô aproveitando o sal delas. Tá descendo lá pra baixo agora. E depois é só soltar elas. Tem que fazer isso dia sim, dia não. Pra elas acostumarem a vir pro curral. Porque senão daqui uns dias fica selvagem demais. Ó o Catarina. O povo pergunta se o Catarina tá bom. O Catarina tá bom. Eita, então fica assim. Tchau, obrigado e até o próximo vídeo.